Briel. A banca do Briel, o local onde vai ser colocado o quê? Onde vai ser colocado a urna. A urna menor um pouquinho, né? Menor um pouquinho, né? Já fez muito grande. A urna para a colocação das poesias. Sim. E da trova, não é isso? Da trova, poesias e trovas. Poesia e trova. Concurso aqui. Que vai ser realizado. Tá bom, aqui. Do e o congresso é aqui, né? É nesse local aqui, a Câmara Municipal, né? Palácio Justiniano Melo Silva Neto, não é isso? É isso? Aqui nesse local. E aqui é a praça principal? Aqui é a praça. Praça principal de Colatina, né? E aí nós estamos indo para onde? Como é o nome dessa avenida aí? Getúlio Vargas. Getúlio, essa Getúlio Vargas que passava o trem. Isso, o trem passava aqui. Ah, tá. Nós estamos aqui em Colatina, fazendo a visita hoje. Hoje é que dia? Ei, hoje é que dia, Jacimar? Hoje é dia 9. Dia 9 de dezembro, né? O trem passava aqui, onde estão essas árvores aí. Hoje é dia 9 de dezembro, nós estamos aqui em visita técnica aqui em Colatina. Roberto Vaz, dono Senaide, eu, Clério Bosch, com Jacimar Berti Bosch, fazendo a visita aqui, mostrando o local do evento. É aqui a praça principal, entendeu? A praça principal aqui, e ali naquele prédio azul. No prédio azul. É um prédio azul. Aqui, então aqui, ó. Lá vai para São Silvano, a ponte, né? O Rio Doce tá para lá. Né? Isso é aqui, nós estamos aqui. E onde é que tem um hotel aqui perto? Ali. Ali é que hotel aqui tem ali. Sabe o nome? Hein? Hotel Brasil? Hotel Brasil é antigo. Não, Hotel Brasil não. Mudou o nome. Ó, a Colatina Shopping. Colatina Shopping fica logo ali, ó. Colatina Shopping. Isso. É isso aí, pessoal. Estamos aqui então em Colatina fazendo essa filmagem. A Câmara Municipal fica logo aqui, nesse prédio azul aí. Prédio azul aí, perto do outro prédio azul, claro, que é uma escola. Certo? Então tá aí, pessoal. Feito o registro aqui, canal Clério Bosch, YouTube na internet, aqui em Colatina. Espírito Santo, tem um hotel aqui do lado, aqui, Hotel Brasil, chamado Hotel Brasil, e aqui nós estamos aqui, ó. Nesse dia, início aqui de dezembro de 2021, para o congresso que é de 24 a 27 de março, em Colatina, Espírito Santo.